Aproveite agora mesmo e se inscreva aqui no meu canal e clique aqui no sininho ao lado. Assim, toda vez que um vídeo for publicado aqui no meu canal, você será avisada pelo YouTube. O homem, quais são os problemas do homem? Bolsa no olho, papo, papo, olheira e caída de cabelo, gente. Nariz, quatro coisas que perturbam o homem. Hoje vamos tocar um pouquinho o tema do cabelo, ok? Programado no nosso DNA é a perca do cabelo. E o intermediário é DHT, Dihydrotestosterone. Você é macho demais. Que bom problema, né? Então, gente, na verdade, só duas maneiras, ok? Que você quimicamente, né, farmacologicamente, você pode controlar essa queda de cabelo. Minoxidil, que é um creme, e então nós atacamos o problema de todos os lados. Na medicina, sempre assim. Antibiótico tópico, antibiótico por sistematicamente tomado. Antibiótico na veia. Atacamos de muitas direções. Mesma coisa o cabelo. Minoxidil, ok? As companhias do Brasil colocam nomes bonitinhos, mas estou falando nome químico, que é o nome internacional. Minoxidil, ok? Minoxidil. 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 E é um creme que você coloca no cabelo, ok? Agora, o único medicamento que foi demonstrado, tem muito papo lá fora, mas nós usamos, médicos, usamos a ciência. Se não é demonstrado pela pesquisa, não falamos, não usamos, não seguimos, ok? Demonstrado pela pesquisa é finasterida. Cada país tem um nome bonitinho em cima, ok, não importa. Mas o nome químico é finasterida, ok? Então pergunta para o seu dermatólogo uma prescrição. Isso é prescrição. E todos funcionam naquele DHT, Dihydrotestosterone, bloqueando, porque ele vai deixar o pelo fininho, o cabelo fininho, e vai causar uma atrofiação do folículo, ok? Alguns remédios caseiros, gente. Coco, nossa, aquele óleo de coco. Existe um mito que vai criar uma tampinha no folículo. Não, não é o caso, ok? Então, ó, óleo puro de coco. Eu coloco, vou pra cama, você olha meu travesseiro, coitadinha da menina que limpa a minha casa, né? As minhas casas. Porque ela sempre vai encontrar um travesseiro manchado. Coitada, pensa que eu sangrei a noite inteirinha. Mas não, antes de ir pra cama de noite, eu coloco aquele óleo super, super puro de coco no meu couro cabeludo. Outra coisa, PRP, P é aquele sangue rico em plaquetas. Você pode tirar sangue, gente, milagre, ok? Milagre. Vai para o médico aqui no Brasil que faz, geralmente dermatologista, dermatólogo. Eles tiram sangue do seu braço, eles colocam uma centrifugação desse produto. E aglomera no ba na parte de baixo do tubinho a PRP, que é a sangue rico em plaquetas. Ninguém realmente sabe como funciona. Muita ciência é assim. E literalmente injeta no seu couro cabeludo esse produto. Super simples. Tira o sangue, centrifugação, coloca na agulha e injeta no seu couro cabeludo. Eles colocam um cremezinho em cima para você não sentir dor. Ou toma uma pílulazinha, benzodiazepine, deixar você super relaxado. E você pode fazer esse procedimento que não é caro. Que não é caro. E o cabelo cresce, ok? Ah, então, remédio caseiro, a única coisa que funciona é o coco. Remédio não invasivo são aquelas massagens. Por exemplo, na minha estética Hollywood, eu tenho uma sessão só de tratamentos do couro cabeludo, ok? E porque alguma da caída do cabelo é stress. Stress atrás de tudo, não é, gente? Do cabelo até seu pé. Stress, stress, stress. Então, nós conseguimos controlar esse stress do couro cabeludo com aquela massagem. Eu, meu pai, calvo. Meu irmão, calvo.
Meu tio calvo, meu avô calvo. Todo mundo calvo na minha família. E o Ray, eu sei que você pensa que é peru peruca, mas peruca não fica grisalha. Isso é eu, porque eu segui os segredos que eu estou contando para você. Ok?